Batalha Sobrenatural. Pessoal diz que a noite aqui não fica nem ferrando, né, Cássio? Pessoal que a noite não fica aqui, mas nem a pau. Trabalham aqui, mas diz que quando fecha ali durante a noite aqui, não é legal. É, ele tem medo, tá, porque tem umas galerias aqui, um lugar que a gente vai estar descendo ali, correto, Cássio? Correto. Mostrar aqui com calma aqui pro pessoal, cara, um lugar imenso, super grande. Cara, aqui dá mais ou menos uns dois quarteirão, não é não, Cássio? Dá um quarteirão? Cara, é gigante aqui, pessoal. Pra contar coisas que você já passou aqui, Cássio? Ah, aqui a gente fala de passou na rua ali, escutou nego gritando, barulho de ferro batendo. Isso toda noite? Isso toda noite. Aquele porão lá também do retrovisor, né, Cássio? Já foi lá já? É, tô vendo. Tem um porão ali atrás. Tem um porão do retrovisor? É. Conta aí, como é que é aí, Cássio? Baixo, ô, Cássio, tá escondendo ouro aqui, Cássio. O Cássio sabe onde está as assombrações aqui, não tem contar, hein? Um lugar que tava construindo, né? Deu uma parada. Nunca mais guardou nada lá dentro. Tá até em construção, você entra lá, tá até escurado. Um porão? É um porão. É tudo escuro. Até de dia você desce lá, você não vê nada, assim, aqui. E fica aqui, aqui na... É? Ué, olha que bacana. A gente vai lá então, Cássio. Vamos. Beleza aí, ó. Fechou? Com certeza. Obrigado. Falou. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Dessa vez, pessoal, estou aqui com o Cássio, certo? Uma boa noite aí, pessoal. Boa noite. É isso aí, pessoal. Estou aqui com o Cássio. Cara, como eu falo para vocês, uma pessoa muito especial, uma pessoa bacana, sabe? É isso. Meu amigo, fico muito feliz com isso. Tá cedendo novamente aqui para estar voltando aqui. Só que dessa vez, pessoal, nós estamos no período da noite aqui, ok? Tá? Para quem assistiu o vídeo anterior aí, viu? Durante o dia... Nós descemos ali até a parte onde tem os bancos, lá, os carros lá, né, Cássio? Isso. Tá? O Cássio explicou ali que uma semana antes, na casa dele, tinha passado um vulto lá, que não foi muito bacana, certo? O Cássio mesmo disse, cara, eu sou corajoso, tô pra dentro, né, Cássio? O Cássio fala, cara, o que aconteceu ali em casa? Tô mentindo pra vocês não, pessoal. A minha mulher ficou assustada, só que eu fiquei de boa, ele falou, né? Bom, é isso, pessoal. O que acontece? Hoje a gente vai estar descendo também lá no como é que chama? É o porão do... Porão que está desativado há muitos anos. Eu nunca, desde quando foi feito, eu nunca entrei lá.
Tá, mas chama porão do retrovisor? Isso. Ou foi o menino que apelidou isso aí? Não, é um barracão só de retrovisor, mas embaixo tem esse porão que ninguém nunca entrou depois de feito. Ah, legal. Bom, vocês estão vendo aí, né, pessoal? Tá, então a gente vai estar descendo ali, vai estar... Vamos fazer o seguinte, vamos deixar esse porão por último? Vamos primeiro ali na parte da escadinha? Pra quem assistiu o vídeo anterior aí, pessoal, sabe que ali tem a escadinha, os bancos, certo? A gente vai estar descendo ali e depois indo pro porão, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Cássio. Bom, pessoal, aqui é dentro da cidade, ok? É uma coisa que eu quero deixar bem claro pra vocês. Tem uma avenida ali, certo? E se por acaso tiver carros com som, essas coisas, eu vou ser obrigado a surdar a parte do áudio, não o vídeo, mas a parte do áudio aqui, pra que não tenha problemas, correto? É isso. Estamos indo aqui, o Cássio tá indo na frente. Eu perguntei aqui pra ele, pessoal, foi aqui, Cássio, que eu perguntei. São tipo corredores, não são, né? Corredores? São, mas são de peças pequenas que ele disse. E que o lugar estrala mesmo lá pra baixo. Então, é isso. Só posso mostrar aqui, Cássio, rapidinho? É, como ele falou, pessoal. São peças pequenas, corredores que não atravessam. Eu acredito que são só corredores assim, né, Cássio? Vai e tem fim, né? Então. Cara, são máquinas bem bacanas aqui, hein? Rapaz, olha isso. Impressionante. Pode ir comentando aqui, viu, Cássio? Se tem alguma coisa que aconteceu e tal. A gente tá dando uma volta aqui, pessoal. O Cássio tá mostrando aí, ó. Olha como é que é aqui, ó. Pra vocês terem noção. Deixa eu aproximar aqui, Cássio. Uhum. Calma aí. O pessoal entender como que é obscuro, cara. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô colocando o zoom pra vocês aqui. Com certeza eu ia pôr uma musiquinha de suspense, mas eu escutei um barulho ali. Você escutou, Cássio? Ok. Você escutou ali? Ah, o cachorro dele tá acompanhando. Eu escutei um barulho ali, pessoal. Bem ali, ó. Eu dei esse zoom aqui pra colocar uma musiquinha de suspense aqui, mas não vou tá pondo nessa parte, porque eu escutei um barulho e espero que a câmera tenha pego. Essa câmera pega. Pode comentar, viu, Cássio? Embaixo do barracão tem um portão de cadeia. Opa, e como que a gente chega lá? Pode pisar aqui, não tem problema? Pode. Louco, hein, Cássio? Rapaz, deixa eu me afastar aqui pra pegar legal isso aqui. Olha isso. Posso entrar aqui, Cássio? Até a temperatura muda aqui, né, Cássio? Opa, opa, cara, que sentimento! Existe algo aqui? Existe algo aqui que queira se manifestar nessa... olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Ah, ah.
isso, pessoal. Opa, opa. Cara, que portão pesado, Cássio. Você viu o que aconteceu ali, Cássio? Rapaz! Bom, pessoal, nós vamos estar subindo lá, certo? Vamos lá, né, Cássio? Vamos, bora lá para outro lugar lá. Aqui já deu, já. Cara, você é louco, hein, cara? Você viu isso, cara? É aqui, né, cara? Você não lembra direito aqui? Reta aí. Eu tô tomando aqui a frente aqui e ali. Pode olhar aqui, cara? Pode, você tá escutando isso? Você escutou, Cássio? Uhum. Você viu como tá seguindo? Não sei de andar de madrugada aqui não, viu? Cara, são galerias aqui, né, Cássio? Uhum. De vez em quando os tambores... E olha isso aqui, ó. Faz uns barulhão também. É? Aham. Você fala tambor aonde? Que parte? Lá na parte de cima. Ah, lá pra cima, na parte... A entrada? É. Essa aqui é a câmera oficial, viu, Cássio? Essa câmera aqui, ela pega os barulhos, não deixa faltar nada, cara. Opa, olha isso, mano. Você escutou aqui, Cássio? Uhum. Cara, você é louco, velho. Cara, que sentimento que forte aqui agora, viu? E também os barulhos dos carros passando lá dá uma impressão diferenciada. Sabe por quê, Cássio? Deixa eu explicar, cara. Vou explicar pro pessoal também. É o seguinte, pessoal. Geralmente, certo? Eu vou fazer as filmagens quando eu entro no local, certo? O que acontece? Eu consigo escutar as coisas. Eu tenho um sentimento que vocês veem que é muito forte, de arrepio, tá? Que é esse sentimento muito forte. Outra coisa, quando eu chego num lugar, parece que dá pra ouvir barulhos assim muito diferenciados. Aqui... Quando eu cheguei, eu tive essa mesma impressão, mas são automóveis que passam lá, ok? Ó. Cara, é muito parecido com os lugares que eu gravo, que são casas afastadas dos lugares, certo? Mas é isso, pessoal. Vamos estar continuando aqui, mostrando o local. Tá tudo bem, Cássio? Opa. Tá ok? O coração tá meio a mil, mas... Tá. Dá pra aguentar. Durante o dia aqui, pessoal, eu comentei sobre esses carros aqui, cara. É triste, né? A gente saber sobre muitas coisas aqui. Só que eu também comentei daquela parte superior lá. Cara, você é louco? É uma sensação esquisita um pouco aqui do local, né? Mas vocês viram ali que houve uma manifestação. Cara, impressionante. Opa! Cara, que sentimento aqui, viu, Cássio? Opa, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Pessoal.
Cássio? Tá bem, cara? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, hein, Cássio? Até meu farolete parou de funcionar. Parou de funcionar? Parou de funcionar. Cara, olha isso, ó. A energia foi sugada daqui, pessoal. Olha isso, ele tá, olha isso, ó. Clica aí pro pessoal ver. Um raio. Cara, você é louco. Vamos seguir lá então, Cássio. Como é que você tá aí? Você tá, tem outro aí? Tem outro? Tem. Olha isso, pessoal, pra vocês verem, cara. Como, o que aconteceu ali? O Cássio vai estar tá aí, ó. Bom, não sei onde fica lá agora, Cássio. Vamos tá descendo lá? Bora. Bora? O Cássio tá guiando aqui, pessoal. E na verdade, eu nunca filmei aqui à noite. Desconheço aqui, não conheço. Opa, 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 opa. Achei que era pra lá, Cássio. Parte de baixo, mas é pra cá? Escuta, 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 escuta. Ah, foi o cachorrinho. Mas não é não, ele também sentiu, ó. É algo ali, hein? O cachorrinho também correu, pessoal. Achei que era ele, mas não foi. Foi barulho lá, ó. Não ia fazer esse barulho com ele correndo aqui no chão. O Cássio tá indo lá pegar a chave, tá, pessoal? Carro batido, que o nego morreu. Ah, e tem bastante, hein, Cássio? Olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Cara, eu tô escutando barulho, pessoal. Vocês não... Olha isso, olha isso. Vocês escutaram? Vocês escutaram pra cá, ó. Pra cá. Posso estar descendo lá então, Cássio? Pode descer. Você vai estar ficando aqui? Ah, melhor, né? É. Só passei susto demais já por hoje. Bom, é o seguinte, pessoal. O Cássio vai estar esperando aqui, certo? Vou mostrar pra vocês mais uma vez aqui. Olha isso, ó. Rapaz, é sinistro mesmo, hein, Cássio? Esse porão deve ter mais ou menos aí seus... Deixa eu pegar você falando aqui, Cássio. Uns 15 anos que tá desse jeito. Ninguém tem acesso. Ninguém desce ali? Ninguém desce. Tá isolado assim, dessa forma? Isolado. Cara, olha, já... Você escutou isso, Cássio? Escutei. Bom, é isso aí, pessoal. O Cássio vai estar ficando aqui. Eu vou estar descendo lá, ok? E é isso. Ele vai estar esperando aqui em cima. Qualquer coisa você me chama, hein, Cássio? Não, positivo. Beleza? Beleza.
Tá sentindo o local aqui, tá, pessoal? Vocês já viram aí das manifestações? Rapaz, opa! Olha isso! Você escutou, Cássio? Sim. Rapaz, foi aqui em cima. E olha onde tá o Cássio lá, pessoal. Olha isso. Você tá vendo alguma coisa aí? Aqui não tô vendo nada, não. Olha isso, pessoal. Escuta. Vocês viram o Cássio lá e o barulho fazendo aqui em cima, ó. Olha isso, o Cássio tá fazendo a lanterna lá pra vocês verem, ó. Certo? Deixa eu apagar minha lanterna aqui pra vocês verem. Certo? Não, o Cássio desceu, ó. Olha isso, ó. Olha lá, ó. Olha isso, ó. Cássio, você tava lá em cima, cara. Impressionante. Deixa eu explicar pro pessoal aqui, ó. O Cássio tava lá em cima. O Cássio tava lá em cima. E eu escutei barulho aqui, Cássio, ó. Escuta. Que sentimento, Cássio. Pessoal, é o seguinte, eu vou estar deixando a luz do Cássio. Vocês verem, olha aí, ó. Pra vocês verem, o Cássio tá lá, ó. Certo? Deixa essa câmera focar aqui direito. É isso. Ó, o Cássio tá ali, eu vou deixar na luz dele, ó. Certo? Deixa eu ver. Acho que pega ele lá. Ah, ficou muito escuro, hein? Não, mas dá pra ver, ó. Olha lá. Olha isso. Cara, tá dando uma desfocada aqui, Cássio. Cara, que barulho é esse? Você escutou isso? O que é aquilo ali? Aquilo o quê? Opa! Cara, o Cássio tá até cansado, pessoal. Cara, eu não consegui ver, cara. Você viu? O vulto preto. O vulto preto? É isso, pessoal. A gente vai estar finalizando aqui, ok? Cássio, obrigado mesmo por ter cedido aqui. Cara, vocês viram aí confirmado. Certo? Confirmado. Aí o Cássio tá aqui, ó. Confirmou. Local pancada. Cê é louco. É isso, Cássio. Tamo junto. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.